Olá a todos, sejam bem-vindos ao Record 360. A série Reis, como já sabem, continua a ser um verdadeiro sucesso e por isso hoje vamos estar à conversa com o ator Daniel Blanco, o Malquias da série Reis. E claro, teremos as novidades da programação da Record TV Europa. Mas atenção aí em casa, porque hoje temos mais uma vez um passatempo. Quer ir ao concerto da cantora Solange Almeida aqui em Lisboa no dia 30 de Abril? Nós temos bilhetes para si. Deve então ser fã da página de Facebook ou seguir a Record TV Europa no Instagram. Tem de seguir também a Real Transfer no Facebook ou Instagram e ainda tem de responder corretamente à pergunta que vou colocar agora e vou relembrar durante a emissão deste live e na sua resposta identificar um amigo nos comentários das nossas redes sociais. E a pergunta é: em que cidade nasceu a cantora Solange Almeida? Opção A, Alagoinhas. Opção B, Fortaleza. Já sabe, participe. Temos então mais do que motivos para ficar aí desse lado. Agora vamos ao nosso Língua Afiada. Olá, estás a rir. Estou, sabes porquê? Porque hoje não vamos falar de amor. Quer dizer, pelo menos totalmente. Exato, é verdade. Não é? Estamos assim de meio power couple coletivo. Exato. Falamos, não falamos de amor, falamos de desafios de amor. Sabes. Falamos de brigas. Hoje não há aquele mel. Ainda bem. Há polémicas. Como tu gastas. E vamos a isso. Viste? Vamos. Por isso mesmo, começamos com uma discussão. Mayra Cardi versus Bruna Marquezine. A verdade é que uma rivalidade entre as famosas movimentou as redes sociais. Tudo começou quando a atriz Bruna Marquezine gostou de uma publicação que fazia referência a Mayra Cardi e ao marido Arthur Aguiar. O pior é que essa referência não era nada boa. Vamos aqui espremer isto um bocadinho? Vamos, olha, quem segue a Mayra, não é? Sabe que o namorado dela esteve até há bem pouco tempo a participar num programa e era um dos assuntos bastante comentados nas redes sociais. É óbvio que pessoas como a Bruna Marquezine, que têm mais que fazer, já estavam um bocadinho cansadas daquele conteúdo. Sim. Nós também estávamos. Claro, não estivesse o André. Power couple é que é, ok? O que é certo é que a Bruna reagiu e disse que pagava para não ver mais este tipo de conteúdo, porque efetivamente pagava. Já estava um bocadinho cansada. O problema é que ela falou assim um bocadinho demais e provocou atiçou ali a Mayra, que não deixa nada por dizer. Claro. E pronto, atiçou ali a situação e nós temos vamos um vídeo que explica mãe. Isso. Vamos ver. Tá rolando, tá circulando um comentário meu da história da Bruna Marquezine, que ela curtiu um comentário de uma pessoa que falou que ela pagaria todo o dinheiro do mundo pra não olhar mais na minha cara e na cara do Arthur. E aí a Bruna Marquezine foi e curtiu. E aí eu fiz um deboche, obviamente, dizendo que ela poderia depositar o Pix na minha conta pelo meu silêncio. Obviamente que era um deboche. Meu silêncio não tem Pix no mundo que pague. É só se eu quiser mesmo que eu fico quieta. Essa parte do dinheiro era um deboche, tá bom? É quem fala o que quer ouve o que não quer, sempre. Lá está. Quem fala o que quer ouve o que não quer. Uhum. E a Mayra aqui também ouviu efetivamente o que não queria, não é? Sim, porque ela foi super criticada. Ela estava a fazer uma pseudo-chantagem, porque supostamente ela tem ali um segredo que é público, tipo amiga, acorda para a vida. Porque supostamente, isto tem que ser com... Okay. Vamos lá com calma. Uhum. A Bruna Marquezine andava com o Neymar. Certíssimo. Devíamos fazer aqui um desenho, não é? Aqueles andava com o Neymar, isto tipo 2012, 2013. Ok. Mas então deu-lhes assim uns ares e apeteceu-lhe ter assim uma pequena curte com o Arthur Aguiar. Que era melhor amigo da Bruna. Ok. E que atualmente está com a Mayra. Certo. Perceber? Conseguiram fazer assim o esquema? Eu percebi. Lá está. O que é que a Mayra fez? Amiga, vamos lá falar do passado. Ela gosta muito de falar no passado. Exato. É, se calhar por isso é que estão lá às 17. Não, é melhor não falar das 17. Não, é passado. E lá está. Voltou a falar nisto e disse: amiga, cuidado, tu tens telhados de vidro. Vê lá se não queres que eu me desbronque com esse teu passado. Mas já passou a história. Deixem as coisas no passado, não é? É, mas ela tem. Agora que o marido já está cá fora, ela tem que continuar a ser falada. Pois, exato. Se não é pelo bom, é pelo mau. O que interessa é ser falado. Alguma vez foi pelo bom? Ah, foi. Claro. Dizem.
E olha, vamos continuar em modo revoltados, não é? É uma revolta. Desta vez é Rafael Ilha que ficou revoltado com uma publicação de Luana Piovani e disse mesmo que ia processar a atriz. Luana colocou um post com uma fotografia de pessoas famosas que participaram em reality shows e chamou-os de abusadores que o Brasil ama. Rafael Ilha é um dos protagonistas da fotografia. Não correu nada bem. É outra, que só quer é coboiada e polémica e ser falada. E atenção, não, para ela. Ela a Luana já é polémica. Exato. Luana, e cada coisa polémica que ela faz, tem sempre ali uma larachazinha de polémica e as pessoas acabam por reagir. E o Rafael foi um dos que reagiu e fez uma publicação. Sim. Ele próprio admitiu que já passou por muitas coisas negativas na vida dele, não é? Que ele não seguiu bons caminhos, mas que fez abusar, a vida dele. Exatamente, não. Agressões ou abusar de mulheres, jamais ele fez uma coisa dessas. Lá está, são acusações muito fortes que ela devia ter um bocadinho de tempo na língua e pensar um bocadinho no que é que diz, porque para ela podem ser só palavras, mas para as pessoas visadas pode ser muito mau. E ele disse mesmo isso no vídeo que nós vamos ver. Exatamente. A respeito de um post de um history que a senhora Luana Piovani havia postado, onde ela tinha uma foto, né, comigo, e falando que tudo abusivo, todos os abusadores que o Brasil ama. Né, eu me senti extremamente ofendido, né, eu não gostei, né, porque se a senhora pesquisasse um pouco mais de me pôr ali, né, no meio de pessoas, né, de homens que têm histórico de relacionamentos abusivos, inclusive uns até com agressões físicas, né, o que eu nunca tive na minha vida, né? Acionei o meu advogado, Dr. William Marajás, que hoje vai estar entrando, né, com um processo contra ela, né, para a gente tomar as devidas providências, para que a senhora Luana Piovani, né, mantenha a tampa do seu esgoto, que ela chama de boca, bem fechadinha. Concordo com ela, ela devia ter a boca bem fechadinha. E o que é certo é que é só mais um processo. Não é? Que a Luana vai acabar por receber. E nós vamos ver agora a imagem que ela publicou e que está a gerar esta polémica toda. Não é bonito, não é? Porque qualquer uma daquelas pessoas atualmente tem vida, pode já ter errado, exatamente, mas corrigiu e acertou. O próprio Biel veio defender aqui, exatamente, veio aqui defender o Rafael, e disse mesmo que as pessoas têm oportunidade para corrigir esses erros, não é? E, aliás, este erro que ela fala supostamente nem sequer aconteceu. Ele fez muito, o Rafael fez muito, mas não foi nada disto. Ele chega mesmo a criticá-la, não é? Porque ele evoluiu, todos eles evoluíram de alguma forma, e ele diz mesmo, as pessoas cometem o mesmo erro e não tentam evoluir. Luana Piovani, vamos lá ter um bocadinho de cuidado com o que andas a fazer. E calma, calma. Exatamente. Agora, o que vem aí não foi com calma nenhuma. Não. Mas olha, antes de continuarmos, não se esqueça que hoje vamos estar à conversa com o ator da série Reis, Daniel Blanco. Ele vai contar-nos tudo sobre a sua personagem Malquias. Agora sim, falamos de amor que tu tanto gostas. Lisiane Gutierrez e Diego do Borel trocaram beijos numa festa. Ao que todos pensávamos, eles odiavam-se. Quando estiveram juntos na fazenda, os dois discutiram e o funkeiro chegou mesmo a comparar Lisiane com a personagem Coringa. Agora, o ódio tornou-se amor. Achas? Não. Ele disse que não. Eu agora estou contigo. Ele desmentiu. Ele disse, eu nem a vi, não houve beijo nenhum. O nem a vi para a troca de um beijo, isso vai aí uma distância. O problema é que há uma foto em que eles estão bem... Para começar, não me parece o Nego do Varel. Sim, pois é verdade, é verdade. Está um bocadinho mais velho. Se calhar podias voltar um bocadinho para a fazenda. Não, é melhor. O que é certo é que há a foto, não há efetivamente o momento do beijo, mas para quem estava chateado, este abracinho, tão fofinhos, não é? Se calhar... Rapidamente ali, ele voltou a cara e... Ela sambou na boca... Não. sambou ali na boca da inimiga. Olha, e o que não vai estar na boca da inimiga... Vai estar na boca da Solange Almeida e as cantorias fantásticas. Um repertório brutal que ela tem, não é? Olha, o que pode fazer aí em casa é responder nos comentários, não é verdade? Sim, aqui onde estão a reagir ao nosso live é só deixarem aí a opção. Não é? Opção A, Alagoinhas. Opção B, Fortaleza. Qual será?
Vamos agora a um grande momento. André, já percebi que estás ansioso. Nós ainda estamos assim no rescaldo, não é, Rita? Que isto acabou de acontecer. Acabou de acontecer. Falamos agora do grande jogo que coloca os casais à prova. O Power Couple está mesmo aí a chegar. Estreia já no dia 7 de maio. Vamos saber quem são os participantes. Vamos revelar tudo? Tudo e mais alguma coisa. André, conta-me tudo. Eu sei que estiveste super atenta a esta conferência de imprensa. Olha, são 13 casais. Eles atualmente estão confinados no hotel, não é? Uhum. Ainda. Muito em breve vão para o local onde é realizado o Power Couple, uhum, e a própria fazenda, não é? Para começarem a gravar as primeiras imagens. E olha, isto promete, porque são casais, viu-se ali nas pequenas apresentações que eles não fica nada por dizer. Uhum. Há ali mesmo uma parte do casal que se nota que não vai ter rédea curta, sabes? Uhum. E é isso que nós vamos gostar, porque vai trazer polémica, discussão entre casais. E aqueles temos desafios, não é? Exato. Carto louco, que é louco. E que vai tirar muita gente da cabeça. Eu acho que sim. Depois também tens ali o Dinei, que já participou no Ilha Record, o Moçunzinho, que teve na última edição da Fazenda. Temos ali muitas pessoas que experiência de reality shows não lhes falta. Que nós já conhecemos, e você aí em casa também, não é? Vamos ver como funciona ali. Enquanto casal. Não é? Porque é difícil tu entrares para um programa sozinho, mas entrares com a tua cara a metade, não deve ser assim tão fácil. Que são 24 horas ali com aquela pessoa ao lado e a discutir e a pressão do jogo. Sim, sim, sim. Mas vai ser giro a partir do dia 7. É um desafio. Vamos assistir a essas imagens todas. Estamos e vai. Nós aqui vamos comentar tudo. E mais alguma coisa. Claro, já sabes, não é? Polémicas é connosco. Mas André, tu não podes ir embora sem antes falarmos do passatempo que está a decorrer durante este live sobre o concerto da cantora Solange Almeida, já no dia 30 de abril, que você pode ganhar bilhetes. E como é que podem ganhar bilhetes, não é? Basta seguir a página da Record TV Europa no Facebook ou no Instagram. Uhum. Tem também de seguir a Real Transfer, tanto no Facebook como no Instagram, dependendo de onde nos está a assistir, e responder à pergunta que vamos agora colocar, que é basicamente: em que cidade nasceu a Solange Almeida? Tem duas opções: Alagoinhas, resposta A, Fortaleza. Fortaleza. Essa é a resposta. Tu não sabes. Mas não vou dizer. Só tem que responder e identificar um amigo nos comentários aqui do live, onde nos estão a assistir. E pronto, vamos ver quem é que vai ganhar e quem é que vai ter uma grande noite. É verdade. Não. Mas por falar em passatempos, eu ouvi dizer que está a ocorrer outro passatempo e que tu vais nos mostrar aqui qualquer coisa. Olha, Reis está a ser um sucesso, não é? Como todos nós sabemos, e quem segue a Record TV Europa nas redes sociais já passou por esta imagem, não é? E vamos ter que provar que são efetivamente fãs da Record e da série Reis. E temos uma t-shirt. Nada mais nada menos que uma t-shirt de Reis. Não, é muito rápido e fácil de responder. É só identificar aquelas duas personagens que aparecem na imagem. E temos, olha, esta t-shirt é bonita. Fica-te bem. Achas? Sim, achas? Bem. Posso... Só não te digo para vestir agora, porque pronto. É melhor não. Não, temos, não temos a bolinha vermelha preparada. Exato. Rita. Se calhar é melhor não. Mas fica-te bem. Por isso já sabem, é irem às nossas redes sociais participarem, porque vale a pena receber uma t-shirt da série Reis em casa. Claro que sim. Bom. Vou ver os participantes, vou ver como é que estão as participações, ver quem é que quer efetivamente ir ao concerto da Solange. É? E vou ver o que é que se passa aqui nas redes. Muito bem. Nós voltamos na próxima semana. Venham eles. Cheio de coisas para contar. E com mais fofocas do Power Couple, de certeza. Tchau. Até para a semana. E chegou a altura de sabermos tudo o que se vai passar na nossa programação. Vamos ao Liga-te na Record. No Palco Record desta semana recebemos Pedro Fernandes, que nos vai falar sobre a sua paixão pela televisão e pela rádio. Ainda vamos estar à conversa com André Duarte sobre o seu primeiro tema, Promessas. E Filipe Sampaio vai conhecer a nova música de Matias Damásio, Como Anjos. Já sabe, este domingo a não perder à 1 da tarde. O Insólito está de regresso no domingo. O que nos trazes, Luís? Alô, Rita, como estamos? Essa saudinha lá em casa, tudo bem? Ótimo! O que também vai ser excelente é o próximo programa Tampas de Esgotos Voadores, Resgates Fofos, uma mulher ao telefone debaixo de um comboio, um kebab no espaço e um Tarzan paquistanês. Tudo isto e muito mais no programa mais inusitado da televisão internacional, O Insólito. É já no próximo domingo. Não percam!
Insólito, já sabe, imperdível no domingo às 15h15. Logo a seguir ao Insólito, Rodrigo Faro traz mais um programa com a rubrica Vai Dar Namor, bem divertida. É dia de atualizar os memes, as cantadas. Igor, eu acho que o seu celular tá quebrado. Por quê? Porque não tem meu número nele. Para ajudar os pombinhos, Rico e Sara. E um professor. Você não é cimento, mas com você eu quero algo concreto. Se tiver beijão, eu vou virar Luan Santana. Eu não queria te amar, te amei. Eu não queria me entregar. Hora do Faro. Eu não queria me jogar. Não perca a Hora do Faro já este domingo às 15h30. E o Canta Comigo continua a emocionar os jurados desta competição. Aumenta o som que o show vai começar. Deus me livre de amar. Que o homem não me define. A pura espécie. E tem até gringo soltando a voz. Corações virão. Diz que me ama quando mais estou indo embora. É o coral mais lindo do Brasil. Canta Comigo. Já sabe, não perca as emoções do Canta Comigo, domingo às 18 horas. Chegou então o grande momento de conversarmos com o ator brasileiro Daniel Blanco. Vamos ver. Daniel, olá, bem-vindo ao nosso Record 360. É um prazer estar aqui a falar contigo. É um prazer, é todo meu. Obrigado pelo convite. Tudo bem? Sim, Daniel, vamos já falar desta série que é um enorme sucesso, como toda a gente sabe, não é? Esta série Reis. E vamos falar aqui já deste Malquias. Quem é que era este Malquias? Conta-nos lá. Bom, Malquias é muito difícil de dizer quem é Malquias, né? Porque já é uma pessoa fragmentada. Então, eu posso dizer que o que o Malquias tem em comum com o Lucier é que ele é um personagem com um senso de justiça muito forte. Ele busca a justiça em todas as ocasiões da vida dele. Uhum. E independente de onde ele esteja, na Filístia ou em Israel, ele realmente faz ligações genuínas. Ele gosta de se conectar com as pessoas. E ele gosta de defender, de cuidar dessas pessoas. Que seja amigos ou família, que para ele, na verdade, acaba sendo tudo uma mesma coisa, né? Amigo, família, ele trata todas as pessoas que ele ama igualmente. E como é que tu enfrentaste este desafio de fazer estas duas personagens que são só uma, na realidade? Pois é, foi pedido da direção, o Juan Pablo Pires, que eu fizesse... Claro, todo mundo sabe, é uma pessoa só, é uma alma, mas foi pedido para mim que eu fizesse dois personagens. Pediu para que eu fizesse Malquias mais solar, mais alegre, que não soubesse da... Como se ele não soubesse da beleza dele, física, que ele não soubesse que as mulheres olham para ele na rua. Quanto o Lucier é um personagem extremamente frio, extremamente capaz de guardar as emoções dele numa gavetinha para usar quando ele quer enfrentar, não é? Ele consegue ser mais calculista, ele consegue ser mais corajoso. Daniel, sentes que por isso mesmo, por ser este grande desafio, esta personagem ou estas personagens foram sem dúvida um presente na tua carreira? Com certeza. Eu vejo como, até hoje, o maior presente da minha carreira. Eu sou muito grato à Record TV, à Casablanca, ao Juan Pablo Pires, que teve muito cuidado com essa história, muito cuidado com cada personagem, com cada história contada nessa primeira temporada. Agradecido a Nara Marques, a minha coach de atuação nessa fase, extremamente agradecido a Pamela Tomé, que foi minha parceira de cena, fez a Lavínia, Anselmo Vasconcelos, Silvia Pfeiffer, Caetano O'Meilan, Bruno Suzano, Bruno Armed, minha família lá da Filístia, são queridos, a gente fez uma família de verdade, a gente se encontra fora do trabalho para conversar sobre as cenas, porque é difícil de desapegar também
de todos que eu conheci lá, fiz amizade com pessoas da equipe. Então, em vários sentidos, não só pelo Malquias ser um dos protagonistas, mas por vários motivos também sociais, foi um dos melhores presentes, se não o maior presente da minha carreira. Sem dúvida. Olha, e consegues-me explicar esta relação que o Malquias tem com a Pamela? Neste caso, com a Lavínia? Bom, a gente teve que criar essa relação de paixão e de casamento de uma forma muito rápida, que seja crível para o público, porque, como a gente sabe, normalmente nas séries e nas novelas, mostram o caminho do casal, como eles se conheceram, como eles se apaixonaram, e esse casal não teve isso. Já apareceram numa passagem de tempo de 5, 6 anos, e eles já estavam casados, já estavam apaixonados, e já tinham o Belá, que já estava com 5 anos de idade. Então foi um desafio para a gente construir essa relação de amor e de intimidade, principalmente, para o público já perceber que eles são um casal. Sim. E para o público de casa já acreditar nesse amor. Então, o Malquias é extremamente apaixonado pela Lavínia, extremamente feliz com a família que ele tem com ela. A Lavínia é a única pessoa que puxa o lado Malquias que tem dentro de Lucier, não é? Sempre foi pedido para mim desde o início, voltando ao que o Juan Pablo me pediu no início do trabalho, que o Malquias seja somente Malquias, não pode ter nenhum pingo de Lucier quando estou sendo Malquias. Mas quando o Lucier vem para a história, vão ter alguns aromas de Malquias. Por que será? Porque quando Malquias é Malquias, tem a Lavínia. E tem o povo lá de Siló que puxa esse lado dele. Quando ele é Lucier, ele é uma pessoa quando está com a família e ele é outra quando está com a Lavínia. Bem, eu estou a ver que foi aqui realmente um grande desafio. Ou seja, tu tiveste de ser quase um Daniel para ser o Malquias, um Daniel para ser o Lucier. Realmente foi aqui muito difícil. Mas olha, tu ao fazer estas duas personagens, tu descobriste alguma coisa do Daniel que tu ainda não tinhas encontrado? Olha, eu sempre gostei muito do senso de justiça do Malquias. E tem um lado meu que sempre também defendeu qualquer tipo de justiça. Mas eu sempre fui muito tímida, sabe? Eu sempre fui muito tímido, sempre fui muito introspectivo. O que é normal, é da minha personalidade. Mas às vezes, quando eu deveria buscar justiça em alguma determinada situação, eu acabo me retraindo por medo, por timidez mesmo, não saber como lidar com a situação. E eu acho que depois que eu fiz o Malquias, me deu mais coragem de buscar justiça, principalmente pelos outros, não só por mim, porque por nós a gente acaba fazendo porque é uma necessidade, porque é uma necessidade direta, né? Mas quando se trata de outras pessoas, a gente precisa de um pouco mais de coragem. E eu acho que esse personagem me deu isso. Daniel, vou-te então pedir agora uma mensagem para os teus fãs sobre esta série Reis, que tenho a certeza que tem muitos acontecimentos por vir. Olha, gente, eu queria primeiro agradecer a todos que estão assistindo a essa live e também a todos que estão assistindo a série Reis. Foi um prazer enorme, como eu disse, um dos maiores presentes da minha carreira até hoje. Participar dessa série, e eu espero de coração que vocês estejam tão emocionados quanto a gente que participou do projeto. Então continuem assistindo até o final, vocês não vão se arrepender, e eu tenho certeza que vocês vão se surpreender muito. E temos ótimos atores na segunda temporada também, então não deixem de assistir. E é isso, eu tô muito feliz com tudo que tá acontecendo, muito feliz com toda essa repercussão na América, na Europa, na África. É um sonho sendo realizado por um ator. Então, obrigado por participar disso com a gente. É isso. Daniel, muito obrigada. Gostei muito de estar aqui à conversa contigo.
Ah, obrigado você, estou muito feliz. Eu fiquei muito feliz com essa conversa. Foi uma delícia, eu adoro conversar sobre a história que eu contei. Então, obrigado pelas perguntas e pela atenção. Obrigada. Beijinhos. Beijo. E o nosso passatempo do concerto da cantora Solange Almeida já terminou, mas os vencedores vão ser contactados nas próximas 24 horas pela nossa produção. O Record 360 termina agora. Já sabem, estamos de regresso na próxima quarta-feira às 20h30. Nós não podemos despedir-nos sem mostrar tudo o que vai acontecer no episódio de amanhã da série Reis às 20. Até para a semana. Eu estou dizendo, Abner, filho de Ner, que você se prepare. Porque daqui a alguns dias você será o rei de Israel. Abner! Preciso que você bate a entrada da cidade. Venha, Samuel! Que é isso? O que está acontecendo? Queremos o rei! Sim! O rei!